Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira amma ba'd. Vamos dar a continuidade das nossas aulas e hoje iremos iniciar falando das coisas que quebram o jejum e nelas vamos mencionar as divergências que ocorrem, isto é, as divergências que ocorrem nas coisas que quebram o jejum. Existem as coisas que o Sharia abordou claramente e todos nós sabemos que esta ação, indiscutivelmente, se a pessoa praticar o jejum fica inválido, fica nulo. Isso já não há necessidade de nós discutirmos, porque o Sharia já falou claramente e o Sunna também falou claramente. Mas aqui pretendemos trazer aquelas ações ou aquelas coisas em que a sua prática trouxe diversificação de opiniões se quebra ou não o jejum. Isto é, no seio dos álimos há diferentes opiniões na visão da prática destas ações. E esta divergência ocorre por causa da existência de várias narrativas em que cada álim ou jurista apega-se nela como uma fonte, ou devido à compreensão ou à percepção de cada um, traz a interpretação de que o que quebra jejum é isto, não aquilo. Então, a primeira coisa que nós vamos abordar, em que tem divergência no seio dos álimos, se isto quebra jejum ou não, vamos falar de hijama. Vamos falar de al-hijama. O que é hijama? Hijama é um tratamento. É um tratamento, e este tratamento, o Profeta Sallam, assim como seus companheiros, usavam este tipo de tratamento. Aqui já, a divergência que ocorre no seio dos álimos, hijama consiste em levar ou em cortar um bocado a pessoa, seja na pele, aliás, seja na cabeça, ou no braço, ou nas costas, ou no pé, dependendo do sítio em que a pessoa, portanto, se sente mal, ou a pessoa que faz hijama acha que há necessidade e retira um bocado do sangue coagulado que tem a ver com impurezas em que os malfeitores jinns deixam e isto incomoda, de certa forma, portanto, a pessoa. Então, neste coágulo, neste sangue, quando lá fica, cria certas enfermidades, cria certos incômodos. Então, a retirada daqueles pequenos, aquelas pequenas quantidades de sangue chama-se hijama. Então, quando se tira este sangue através do hijama, depois de retirada deste sangue, há alguns, sobretudo quando é hijama da cabeça, alguns, devido ao seu estado do organismo, sentem alguma fraqueza. Há alguns que costumam sentir uma fraqueza. Isto é quando o sangue que se retirou coagulado for de grande quantidade. Há quem tira isto e não sente nada. Quer dizer, parece que não saiu nada dele, porque não sai em grandes quantidades. Então, nisto, porque o hijama não tira o sangue aquele natural, mas sim tira aquele coagulado. Por isso, quando seja um determinado tempo, aquilo para de sair. Por quê? Porque ele estava a chupar exatamente o sangue coagulado, que são impurezas. Ele não tira o sangue mesmo, portanto, que nós, portanto, necessitamos. Então, há quem, neste hijama, devido aos seus efeitos, pode sentir alguma fraqueza. É daqui onde alguns partem da opinião de que fazer hijama, portanto, quebra o jejum. E não só, eles não se limitam nisto, mas apenas também existe um suporte, existe um hadith, através do qual eles, portanto, se baseiam de que a pessoa, portanto, que fizer hijama, o jejum, portanto, está nulo. Portanto, é em torno disto que nós agora vamos iniciar a trazer as opiniões dos álimos. E o hijama, hoje em dia, já tem próprias bombas que facilitam o processo. Mas há zonas que não têm bombas, ou naquela altura não havia bomba, usavam chifres de animais. E a pessoa que fazia hijama chupava, puxava
Portanto, aquele sangue chupando. E este é um dos sistemas um pouco difíceis para a pessoa que está a puxar, mesmo aquela pessoa que está sendo puxada. Portanto, a tendência dele tentar fixar o chifre e não sair dali. Então, há um certo incômodo, um desconforto, diferentemente de hoje em dia, como isto é praticado. Um dos que está de opinião que fazer hijama, este tipo de tratamento, quebra jejum, é o Imam Ahmad. Imam Ahmad bin Hanbal é um dos que está de opinião que a pessoa, se estiver de jejum, portanto, se fizer hijama, o seu jejum fica nulo, fica inválido. Com isto, a pessoa já quebrou o jejum. Imam Ahmad, não só ele diz que quebra o jejum, falando à toa, tem base em que ele encosta para tanto decretar de que o hijama, se a pessoa fizer em jejum, o seu jejum fica inválido. A sua base é o hadith narrado através de Thauban e outro narrado por Shaddad ibn Aus. Estes dois narradores de hadith dizem que aftar al-hajim wal-mahjum. Neste hadith diz a pessoa que fizer hijama, isto é, quem faz e quem é feito, ambos quebram o jejum. O que significa, se eu estou de jejum, se eu for a fazer hijama a alguém, portanto, eu quebro o jejum. E se alguém, portanto, que está de jejum, e se for feito hijama, também ele quebra o jejum. Então, ambos quebram o jejum, segundo a opinião de Imam Ahmad ibn Hanbal, baseando-se neste hadith narrado, portanto, por Tirmidhi, Ahmad, e quem se responsabilizou na autenticidade deste hadith é o Sheikh Al-Albani. Portanto, é na base deste hadith que Imam Ahmad, ele diz que o hijama quebra o jejum. Esta é a opinião de Imam Ahmad agora. A opinião de Jumhur, estamos a falar da maior parte dos alimos, eles têm uma outra opinião. وَذَابَ جُمْهُرُ الْأَئِمَّ إِلَىٰ أَنَّهَا لَا تُفْتُرُ. E a maioria dos alimos estão de opinião que fazer este tipo de tratamento, hijama, portanto, não quebra o jejum. Eles estão de opinião que o hijama não quebra o jejum. Qual é a base deles? Também eles não estão a falar de uma forma tanto em que eles não tenham nenhuma base. Eles dizem que a base é o hadith narrado por Ibn Abbas, radiallahu anhu. Eles encostam no hadith narrado através de filho de Abbas, radiallahu anhu, onde o profeta Muhammad sallam, portanto, eles viram, o Ibn Abbas narra que viu o profeta sallallahu alaihi wasallam a fazer, portanto, hijama enquanto estava no estado de ihram. E também viram, no outro hadith diz, wahtajama huwa sa'im. E também ele fez hijama enquanto estava, portanto, de jejum. Então, tem dois hadiths. Um hadith diz que viu o profeta Muhammad sallam, portanto, a fazer hijama, estava no estado de ihram. E outro, ele diz também, fez hijama enquanto estava de jejum. Então, este é um dos hadiths que, portanto, os que apoiam de que o hijama não quebra o jejum e trazem como suporte este hadith. E tem um outro hadith que este jumhur usa como base a defender que o hijama não quebra o jejum. Eles trazem um hadith narrado por Abi Sa'id al-Khudri, este hadith narrado através de Abi Sa'id al-Khudri, onde diz: Rakhasa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fi al-qublati lis-sa'im wal-hijama. Então, neste hadith diz que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, portanto, permitiu a pessoa que está de jejum, portanto, beijar a sua esposa, da mesma forma também permitiu a pessoa que está de jejum, portanto, fazer o hijama. Então, neste hadith, tem duas permissões. O jejuador casado, em jejum, ele pode beijar sua esposa e também pode fazer hijama. Este hadith é narrado por Ibn Khuzaima e Ibn Abi Shayba. E Imam Malik, portanto, fez a compilação deste hadith no seu livro Al-Muwatta. Então, com base neste hadith, o Jumhur, ou a maioria dos alimos, trazem a essa opinião
de que o hijama não quebra o jejum. Portanto, são essas duas opiniões. Os dois trazem bases. E aqui houve confrontação. Diz o que aparenta. Os alunos, né, também vêm interpretar a respeito dos hadiths, porque cada um está a trazer um hadith. Então, já que os dois trazem hadith, aonde nós devemos encostar? Todos são alimos. E aqui tem uma maioria que está a partilhar da mesma opinião. E todos os grupos trazem uma base do sunnah, hadith. Então, qual deve ser o nosso posicionamento? É quando eles tentaram justificar, o jumhur tenta justificar a respeito deste, portanto, primeiro hadith, destes que dizem que a pessoa que fizer hijama, portanto, quebra o jejum. واستظهروا أن حديث أفطر الحاجم والمحجوب منسوخ بحديث ابن عباس لأنه رواه عن النبي صلى الله عليه وسلم وهو محرم وكان إحرامه في حجة الوداع وحديث الترخيص في الحجامة تدل على أنها متأخرة كحديث أبي سعيد وغيره ديش وكي أبارنت كي كونفرونتان ديش دوش فونتش وكي أبارنت é que o primeiro hadith que diz que a pessoa que está a fazer o hijama e quem está sendo feito quebra o jejum é um hadith que foi revogado com o hadith narrado por Ibn Abbas. Aparenta que este hadith foi revogado com o hadith Ibn Abbas. Por quê? Porque ele diz que o Ibn Abbas narra este hadith diretamente do profeta. Ele diz que viu o profeta. O que aparenta é que este hadith foi revogado com o hadith de Ibn Abbas. Por quê? O Ibn Abbas nada diz que viu, o que significa este hadith sim, existe, mas a sua norma ou a sua lei não vigora porque este veio, portanto, revogado, porque ele narra diretamente do profeta. E os hadiths, portanto, que vêm dar esta permissão de se fazer o hijama à pessoa em jejum, portanto, vieram mais tarde em relação ao hadith que diz que aquela pessoa que faz hijama, portanto, quebra o jejum, que significa este é mais tarde. É um hadith que veio mais tarde, revogando aquele. Como, por exemplo, o hadith de Abi Sa'id al-Khudri. E, geralmente, a permissão tem aparecido depois de algo que tinha sido proibido. O que significa que esta permissão significa que antes era permitido e depois era proibido e depois ficou permitido. Esta é a interpretação, portanto, do Jumhur, para fazer perceber que, olha, não há necessidade de se complicar, porque este, o que aparenta, foi revogado com este que veio mais tarde, porque este hadith ele narra no último Hajj que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, portanto, celebrou. Portanto, estas são as opiniões ou as interpretações das duas fontes. E também ele diz o seguinte: quando o hadith veio explicar que a pessoa que faz hijama, assim como aquele que é feito, quebra, portanto, o jejum, é que seja quem está a fazer o hijama e quem está a ser feito, ninguém garante segurança de si próprio. O que significa, conforme nós dissemos antes, usavam um chifre. O que significa, aquela pessoa que estava a puxar aquele sangue coagulado, não garantia a si próprio uma segurança de que aquele sangue não ia, portanto, verter ao ponto de entrar na tua boca. Porque ele está a puxar. Então, aqui havia um illa, ou uma particularidade, portanto, de dizer que isto quebra o quê? O jejum. Mas, com o decorrer do tempo, o sistema de retirada deste sangue foi evoluindo. O que significa que houveram medidas eficazes para extrair este sangue ao ponto de garantir com que este que está a puxar não entrasse dentro de sua boca. Da mesma forma, o hadith também dizia isto porque também aquele que está sendo tirado não tinha nenhuma segurança de que, olha, é um organismo forte e isto não vai afetar a mim ao ponto de eu ficar debilitado e não aguentar com a continuação de jejum. Significa, podia-se fazer a questão dele puxar o sangue e ele sentir-se fraco. E nesta fraqueza, ele não pode se esforçar para o jejum neste estado de debilidade. O que significa logo, ele tinha que romper, quebrar o jejum, porque esta fraqueza podia pôr em causa o seu estado de saúde. Então, esta é a interpretação
que eles também estão a tentar trazer, que olha, esta proibição era exatamente por causa desta situação. Então, no andar do tempo, este sistema de hijama foi evoluindo e usando meios ou metodologias em que este podia saber qual é a situação, como é que devo me preparar para fazer hijama. Portanto, estas são as opiniões, portanto, que estão no seio dos alimos a respeito, portanto, do hijama. Com base nisto, também os alimos, nos estudos contemporâneos, chegaram à conclusão que há divergência também no doar sangue ou tirar sangue para efeitos de análises clínicas. É aqui, através deste hadith que se fala do hijama, é que os alimos, nos estudos contemporâneos, também trazem a questão de doação de sangue ou tirar sangue para efeitos de análises clínicas. Então, com base na discussão que nós acabamos de ver, então, chegamos à conclusão que tirar sangue para análises ou não, doar sangue, portanto, enquanto a pessoa está de jejum, na opinião dos alimos, portanto, não quebra o jejum, excepto se for uma quantidade em que a pessoa, portanto, pode vir a ter vertigem ou alguma fraqueza. Então, chegar à conclusão, se é tirar sangue para análises clínicas, os alimos dizem, tirar sangue para análises clínicas não quebra o jejum, mas tirar sangue para doação, esta quantidade, portanto, é grande e a pessoa fica debilitada e automaticamente a pessoa deve quebrar o jejum. Por essa razão, nós vemos muitas das vezes a pessoa quando doa sangue, logo o que lhe aconselham é ingerir alguma coisa. Doa sangue, logo dão alguma coisa, isto é que tem ocorrido mais, ou aconselham a comer o mais rápido possível, que é para evitar esta fraqueza. Agora, Imam Ahmad diz, o doar sangue quebra, portanto, só posso dizer não quebra jejum, se existir uma base que defende de que, pronto, isto não quebra jejum, mas para ele, doar sangue quebra jejum, mas o Jumhur diz não quebra. Então, para Imam Ahmad diz não quebra, aliás, quebra jejum, doar sangue, mas o Jumhur diz quebra se for para pequenas análises ou não, se, portanto, esta doação de sangue não influenciou na fraqueza da pessoa, não há problema nenhum. Então, são essas opiniões no seio dos alimos em que nós registramos na matéria de doação de sangue. É por isso que nós costumamos ouvir várias divergências. São assuntos contemporâneos e daí as opiniões dos ulamás, e onde parte isto tudo é no hijama. Onde parte isto tudo, até nós, portanto, chegarmos na doação de sangue, tem a ver com o hijama. Portanto, este é um dos assuntos, é uma das coisas que houve discussão ou há divergência se quebra jejum ou não. A segunda coisa que é divergida se quebra jejum ou não é vômito. A pessoa, a segunda, vômito. Se vomitar enquanto há jejum, o jejum continua válido ou não? Se nós vomitarmos enquanto estamos de jejum, continua válido ou não? Vomitar é o quê? É tirar ou remover os restos, os vestígios de comida que existem, portanto, no nosso estômago. E nós tiramos para fora. Há divergência a respeito disso, se quebra jejum ou não. E aqui que está-se a falar é a pessoa vomitar, não fazer-se, não provocar vômito. Ou através de dedo, ou você ver algo e começar a estranhar uma coisa que você estranha e ao ponto de estar a pensar e isto criar vômito, não é isso que estamos a falar. Estamos a falar a pessoa vomitar por si. Agora, fazer-se vomitar em consenso, isto quebra jejum. Você provocar vômito, independentemente da via que você usou, mas se tu és o protagonista, é quem influenciaste para isto, portanto, ocorrer, aí não há dúvida que quebra o jejum. Mas a divergência surge o vômito em si, por estado de saúde, alguma coisa fora da capacidade do seu controle.
Isto é, você não, uma coisa que está fora do seu controle, não consegues. Supera-lhe isto. Então, é este vômito que lhe superou, que sai. Sem você, portanto, ter mínima influência, se quebra o jejum ou não, é este que houve divergência. Então, aqui a divergência também no seio das narrações do hadith. Primeiro, temos hadith narrado por Abi Huraira, radiallahu anhu, onde ele diz: من ذراه القيء وهو صائم فلا قضاء عليه ومن استقاء فليقضي. Neste hadith, que é narrado por Abu Daud, Tirmidhi, Ibn Majah, Imam Ahmad, e na sua autenticidade responsabilizou o Sheikh Al-Albani, Abu Huraira diz: aquela pessoa que lhe superar o vômito, isto é, o vômito sair por força e contra a sua vontade, enquanto estiver de jejum, portanto, este não paga este jejum. O que significa, ele continua. Isto é, eu estou de jejum, supera-me o vômito por algum motivo. Eu, depois de vomitar, apenas lavo ou bochecho a boca e continuo com o jejum. Segundo este hadith, eu continuo com o jejum. Em seguida, o hadith diz: وَمَنِ اسْتَقَاءَ فَلْيُقْضِي. Aquela pessoa que provocar vômito, este deve pagar este jejum.